dia de cuidar da pele e eu vou usar duas máscaras maravilhosas da Avenca. A máscara de ouro e também a máscara preta de cravos. Será que funciona? Será que dói? Vem comigo para descobrir tudo. Quem me acompanha no Stories lá no Instagram sabe que eu testei lá na Hair Brasil essa máscara de ouro. Testei em primeira mão pra vocês, mostrei tudo, mas pra mostrar que o produto é bom mesmo, eu vou testar aqui ao vivo pra vocês, mostrando se realmente funciona, se é tudo isso, sem nenhum profissional, só eu mesma na minha casa. Eu comecei limpando o rosto, eu tô sem maquiagem nenhuma, e eu vou começar aplicando essa máscara preta, que ela é composta de argila vulcânica e ela promove a remoção de todos os cravinhos. Eu não tenho muitos cravos, mas eu tenho muito aqueles pontinhos pretos, sabe? Então, eu sempre tô usando essa máscara. E ela vem nesse sachêzinho que dá pra você levar em viagem, deixar na bolsa e usar a hora que quiser. Então, eu vou começar aplicando ela. Vou colocar ela aqui no nosso potinho. Bom, coloquei ela aqui no potinho. Como vocês podem ver, ela é bem preta. E eu vou aplicar ela no meu rosto com um pincel de base. Eu não uso esse pincel de base, eu costumo guardar ele exatamente para fazer essas máscaras. E eu vou aplicar ele uma fina camada no rosto inteiro. Máscara, meu rosto tá bem endurecido por conta dela e agora chegou a hora de tirar. Ela tá bem sequinha, como vocês podem ver. A única parte que ainda tá um pouquinho molhada é aqui, mas eu vou tentar mesmo assim pra vocês verem como ela sai facilmente. Não deu pra tirar, mas isso eu fiz de propósito pra mostrar com vocês que ela sai super fácil. Eu tenho aqui essas toalhas compactas que eu tava usando pra limpar a mão. E é aquelas toalhas compactas só molhada com água e vocês vão ver como ela vai tirar fácil a sujeira aqui. Pra vocês verem como é prático de você passar isso, que ele limpa super bem. Aproveitar e vou limpar esses restinhos de máscara que ficou. E olha como sai super fácil, gente. Essa toalha tá só molhada com água mesmo. São aquelas toalhas compactas. Eu ganhei essa da Santa Clara e ela é ótima pra você tirar a maquiagem, pra você usar quando você não tem algodão ou alguma coisa assim, em emergência. É muito sai bom, super fácil. Então, se pegar no cabelo, não tem problema. É só lavar que ele vai sair. E agora, vamos mostrar o resultado, né? Vamos mostrar se realmente ela tirou os cravinhos. Eu tenho aqui a maior parte, que é a parte do nariz, que é onde tem mais cravinhos. Como eu falei, eu não tenho muito cravo, mas vai dar pra vocês verem um pouquinho dos cravos. Aqui tá cheinho de cravos. Eu não sei se vai dar pra ver no vídeo. Mas, gente, ó, e ela não quebra, só se eu puxar muito. Então, ela é ótima, você consegue tirar tranquilamente.
E agora, pra gente fazer uma super hidratação, eu vou usar essa máscara que também é da Avenca. E ela é uma hipernutrição de uma máscara de ouro de 24 quilates. Eu testei ela lá na Hair Brasil, quem me acompanha viu. E eu vou testar agora pra vocês verem. Olha só a cor dessa máscara, gente. Gente, isso daqui é ouro puro, gente. A cara da riqueza. Olha isso, gente. Fala sério, é a cara da riqueza. E o cheirinho é muito gostoso. Então, eu vou aplicar novamente com o meu pincel. Eu lavei ele. Eu vou aplicar no rosto inteiro, assim como eu fiz com a outra máscara. E olha só como ela é brilhante. Fica muito bonito no rosto. O efeito é uma máscara que é literalmente a cara da riqueza. Bom, como vocês podem ver, ela é bem mais líquida do que a máscara de... como vocês puderam ver, ela é bem mais líquida do que a máscara removedora de cravos. E a empresa pede que você deixe 40 minutos dela no rosto. Mas, gente, olha só esse brilho. É ouro de verdade. A cara da riqueza, né? Eu tô apaixonada dessa máscara. E daqui a pouco eu mostro pra vocês o efeito dela, que é simplesmente mara. Agora já se passaram cerca de 30, 40 minutinhos que eu tô com a máscara de ouro. E, gente, olha só o brilho dessa máscara. É ouro de verdade, gente. E agora eu vou tirar, como vocês podem ver, aqui perto da boca, por conta da movimentação, ela já tá soltando, ó. Aqui, ó, já soltou. Então agora eu vou tirar pra vocês verem. Como vocês podem ver, eu tô conseguindo tirar inteira. É meio aflitiva essa hora de tirar, por isso que eu fecho o olho, porque realmente me dá uma aflição ver ele puxando. Eu acho que vai arrancar minha pele inteira, mas não tá doendo nada, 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 nada. Depois vocês vão ver que minha pele não tá nem vermelha, não tá nem irritada, nem nada. Ó, gente, máscara tá aqui. Esses pedaços aqui, esse pedaço aqui que não saiu é porque ele ainda tá molhado um pouquinho, mas não tem problema. Eu vou tirar o resto aqui de cima e depois a gente vai com a toalhinha novamente tirar o excesso, tá? Agora eu vou pegar outra toalha comprimida e tirar essa parte que ficou, esse restinho que tava um pouquinho molhado. Então, por isso que ficou. Mas não tem problema, porque mesmo assim a máscara agiu bastante no meu rosto. Não tá doendo. Então, você não vai sentir dor. Pode fazer tranquilamente em casa. Sua pele não vai ficar irritada. Ó, minha pele tá um pouquinho vermelhinha. Tô vendo agora aqui no espelho. Ela tá um pouquinho vermelhinha por conta de puxar, né? A hora de puxar, realmente a pele, você faz uma coisa na pele que ela fica um pouco irritada, mas nada excessivamente. Isso daqui vai sair, essa vermelhidão vai sair logo, logo. E meu rosto tá super hidratado, gente. Ó, ele tá bem molhado ainda, mas dá pra vocês verem bem o resultado. Minha pele tá super hidratada, super limpa. Gente, é como se eu tivesse ido numa dermato, feito uma limpeza de pele. Então é bem legal, porque você consegue fazer isso no conforto da sua casa. Então você pode fazer no domingo, enquanto você vai fazendo as coisas, você deixa a máscara agindo. E o mais legal é que essa máscara, ela é super baratinha, você encontra lá na Ikezaki. Então,
É isso, agradeço a Venka por ter me dado esse mimo para eu poder testar em casa e mostrar para vocês. Na feira eu já tinha me apaixonado pela máscara de ouro, mas realmente em casa é maravilhoso e é ótimo para deixar a pele linda sempre. Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixe o seu joinha aqui embaixo, se inscreva no canal para receber todos os vídeos em primeira mão, compartilha com as amigas, comentem. Um beijo, até o próximo vídeo.